Olá, bem-vindos ao lugar de onde se ouve. Antes de começarmos, neste episódio a cena acontece na Mata do Fontelo, em Viseu. É a segunda parte de Já não estamos lá, mas é como se nunca tivéssemos saído. Um original dividido em 3 capítulos, criado pela companhia Mochos no Telhado. Convidamos a que pensem no lugar da Mata do Fontelo e que durante os próximos minutos o preencham com a imaginação. Muitas das memórias que eu guardo da minha infância são imagens vivas de coisas que pairam no ar, que habitam os céus. Asas de pássaro, o rasto de muitos aviões, nuvens brancas. Quando eu era criança, mesmo com os pés em terra, a minha cabeça sempre se esgueirava rumo às estrelas. Não era cabeça no ar, era mais cabeça para cima, uma condição anatómica. Talvez porque o exercício de me trazer à vida exigiu da parteira qualidades mecânicas. Pelo que se diz, a minha vontade de nascer não era tanta assim. Mas entre gritos, ventosas, acabei por ceder. Com o pescoço quase partido, clavícula fraturada, aprendi cedo que resistir deixa sequelas. E foi por isso que vivi os primeiros anos de vida com o pescoço tombado à esquerda. Habituei-me a olhar o mundo na vertical. Mas para que é que eu me lembrei disto? Para erguer o pescoço eu fixava um ponto no céu. Algo que me despertasse interesse, sei lá, como as asas de um pássaro, o rasto de muitos aviões, nuvens brancas. E eu deixava que esse acontecimento insignificante, aos poucos, me ancorasse a cabeça e devolvesse o corpo aos seus eixos. Mas eu tenho muitas memórias neste banco. Memórias que se redesenham cada vez que não me sento. Memórias que de tanto pensar nelas já nem sou capaz de comprovar a sua veracidade. A memória é traiçoeira. Quando eu era garoto, eram tantas as histórias que me contavam sobre este lugar que eu dei por mim a acreditar mais tarde que havia lobos por aqui. Havia. Não havia nada. Não fosse a minha razão a devolver-me a lucidez, ainda hoje dava por certa a memória que tenho de os ver dentro da jaula. Pior, de escutar os seus uivos. Uivos que não eram mais do que a incerteza. A incerteza de quem se perdeu no tempo e vagueia pela floresta já depois do sol se ter posto. Uivos que não eram mais do que o medo a ecoar na gente. Esse medo miúdo que em nós mergulha e por nós adentra, e das nossas profundezas vai pescando e repescando palavras lamacentas, que embora soltas se vão vagarosamente colando, viscosas e cinzentas. Palavras dessas histórias de merda que contam às crianças para que se afastem de perigos que nem sequer existem e depois as enfiarem numa redoma para que cresçam sãs, intocáveis, inocentes, brancas do persil e azuis do sabão. Criança é esta que cresce sem sair do colo da mãe, não por falta de vontade, já que tudo à sua volta é convidativo ao toque ou sentir a experiência, antes porque lhe é negado o acesso ao mundo, numa idade em que já tem dentes, já não quer chuchar, mas continua a ser a chupeta da própria mãe. Criança esta que um dia se escapa, por entre uma chávena que cai, um toque na campainha, uma qualquer distração milagrosa que a conduz até ao espelho mais próximo onde se vê adulta. Largada à selva de betão e aço, desenrasca-te se não come-te vivo. Salve-se quem puder. E toda a vez que ela pisar o chão que nunca pisou antes, toda a vez que o decorrer improvisado da vida lhe insurgir uma nova direção, um caminho alternativo, uma floresta noturna. Mas é de uma floresta com 200 metros no meio de uma cidade que eu estou a falar. Um jardim zoológico é mais perigoso que isto, pá. Toda a vez que o faz, ela vê lobos onde existem cães. Ouve gritos onde cantam os grilos, assusta-se com a própria sombra.
Tudo isto acontece ao ritmo frenético de um coração saltitante prestes a escapar-se pela boca que não há cá mindfulness que a salve. Cada batida no peito lembra um martelo que bate e prega pregos no próprio caixão onde se fecha. Mas não deixa. Não deixo. Havia lobos. Havia lobos, eu tenho a certeza disso. Também me lembro de duas árvores que davam sombra a este caminho. Era impressionante. Uma em cada margem. De raízes distantes, os dois troncos curvavam-se, até formarem uma só copa. E mesmo sendo de espécies diferentes, abraçavam as ramagens sem qualquer timidez. Quando será que foi que pela primeira vez se tocaram? Terá sido um encontro ocasional ou com a devida distância ainda, uniram esforços para vir a convergir? Um ao outro há de ter sido um namoro vagarento, devagar. As árvores vivem devagar. O prazer que sinto em observá-las acho que diz muito da natureza contrária que me habita. Apreciamos sempre a mais aquilo que temos a menos. É como se eu viesse sentar neste banco à pressa dos dias, cerrar os punhos para a deter, enquanto aos poucos ela se rende ao encanto das árvores. Eu gosto de me sentar aqui, a relembrar os dias que pareciam anos, agora que os anos me parecem dias. Agora este lugar mudou e eu sinto falta das suas sombras. Agora que o sol de agosto me escorre na testa. E quando lanço o olhar ao céu, vejo céu, nuvens e um azul vivo que destoa da minha memória. Aquele amor vagarento, de ramo em ramo, que parecia fazer cruzar caminhos no céu, sucumbiu às tempestades. Eu tenho-me esforçado para tentar recordar a última vez que olhei para o alto e as vi em intimidades. Às árvores. Que engraçado. Agora que penso nisto, talvez a resposta esteja mesmo a meus pés, debaixo do solo, para além do mundo impermeável à vista, ao sol, aos ventos de outubro, permanecem juntas, abraçadas, amarradas à sua vontade, às suas raízes. Há coisas que, para serem vistas, nos pedem que se fechem os olhos. Mas sinto falta das suas sombras. Aliás, devíamos perguntar mais vezes às sombras de onde é que elas vêm, em vez de deixarmos que seja a sua ausência a desvendar a origem. E foram tantas as vezes que ela deu de brincar à minha infância. A árvore ou a sombra. Talvez o sol, que sem ele nem uma nem outra. Eu percorri este caminho alcatroado com as rodas dos meus patins à velocidade a que a infância me corria nas veias. Cada tombo, cada joelho esmorrado ou pedaço de pele rasgada era afinal uma memória que se fazia arquivar, fazendo da dor, fazendo daquele grito repentino uma etiqueta que mais facilmente me permitiria o acesso à sua lembrança. Depois havia por ali, quer dizer, há uma fonte, apesar de já não ser a mesma. Continua por lá a saciar as sedes. Apesar de eu já não me lançar em correrias para chegar primeiro que o meu irmão, ela continua a existir, mas já não é a mesma. Ele ganhava-me sempre na corrida, mas o primeiro a beber era sempre o nosso cão. Por vezes, quando ali passo, ainda bebo dessa fonte, mas a água já não é a mesma. Já não tem o sabor daqueles dias. Já não é uma água que preenche, é uma água que me esvazia, que me deixa com mais sede ainda. Mas o nosso cão era engraçado. Nós trazíamos-lo para cá para se rebolar na terra e saltar os arbustos. Da língua de fora, olhos acesos, esta mata era o seu parque de diversões, um interminável carrossel.
e fazia amizade com quem quer que lhe cruzasse o caminho. Bem, exceto com os gatos ou outros cães vadios. Também não chegava a fazer amizade com as crianças assustadas que trepavam para o colo dos pais em gritarias. Pudera, com as histórias que ouvem. A memória é traiçoeira, pá. E por isso ela deve ser revisitada com minuciosos cuidados. A memória não é propriamente um lugar que permanece intacto. É antes uma infinidade de compartimentos que se vão desarrumando à nossa passagem. A cada visita há sempre um móvel que se arrasta do sítio, uma gaveta por fechar, uma nova porta que se abre. Não é o que se costuma dizer, que quem conta um conto acrescenta um ponto. Também nós vamos contando e recontando as nossas memórias, oferecendo-lhes novos pontos de vista. Por vezes inventamos finais felizes até, desses finais das histórias e das fábulas, onde até os mochos nos dirigem preciosos avisos. Apesar de que na vida a felicidade parece morar no meio das histórias. Ou será no final? Ou será depois do final? No momento em que recordamos esse lugar onde fomos felizes. Mas recordar a felicidade que foi e já não é, parece ser mais triste do que feliz. É uma felicidade triste, mas bela. Devia ser destas coisas que falava o poeta que aqui, nesta mata, durante a tarde, costumava desfazer-se em versos. Quando eu o ouvia, ou melhor, quando ele falava e eu lhe dava a minha desatenção, eu acreditava que a poesia eram versos que rimavam. Agora acho que já não sei o que ela é, mas também não procuro saber. E talvez assim a compreenda melhor. A poesia. Imaginar, recordar, ver as asas de pássaro, o fumo de muitos aviões, ver as nuvens brancas e durante um segundo gigante sentir-me a criança que fui. Aqui, sentado neste banco, de pés que balançam sem tocar o solo. Em cima da minha cabeça, as duas árvores, de ramagens entrelaçadas, como quem dá a mãos por ter escolhido um destino a par. Como quem foge de si na tentativa de encontrar no outro o pedaço que lhe falta. Ao meu lado, o nosso cão, atento, capaz de me olhar como poucos o fazem. Um olhar que reúne mais do que muitas coisas já ditas. Um olhar que me demove do topo de hierarquia e nos iguala. Eu acho que é um olhar que poderia ser matéria para vários poemas. Ao longe, a água da fonte, que deixou de cair na pedra para se verter das mãos em concha do meu irmão. Enquanto ele bebe, vai-me matando a sede. E por fim, na minha cabeça, a mão do meu pai. Uma mão de dedos grossos, sobrevivente a muitos calos. Uma mão a quem o trabalho deu novas formas e elasticidades, pesada, por ter suportado o peso de muitas pedras e o peso de muitas perdas. Começou a chover. Este banco é o meu carrossel de memórias. É melhor ir andando. As minhas pernas impulsionaram-me para fora daquele banco, devolvendo-me ao presente. Inicio os primeiros passos rumo à lucidez, quando reparo que ao longe, pousado no granito da capela, um olhar estático, grande demais para se arrumar por detrás das gotas da chuva, calcula todos os meus passos. Fico parado demais para que o tempo se atreva a mover os ponteiros. O que restava do sol ausentou-se e levou com ele todos os homens arrastados pelas nuvens que se diluem na paisagem. Resto eu e aquele par de olhos amarelos que parece pertencer à noite, provida agora de estranhos sentidos. Entre nós,
Uma força invisível marcada pela dança da chuva que me impede de andar em frente. Recuo, não mais do que um passo, mas o suficiente para regressar ao banco. O meu pescoço tombou para o lado esquerdo, oferecendo uma verticalidade dos dias de infância. De cabeça para cima, não compreendo de onde as gotas vão buscar a chuva, já que o escuro do céu limpo se pinta de estrela em estrela. Parece-me com o universo. Continuo a desconhecer-me mesmo, iluminado pela luz de muitos candeeiros. Mas essas pequenas lâmpadas parecem agora clarear-me os pensamentos, sem trauma que os deixe na penumbra. Já não me sinto a sós com aquele par de olhos amarelo. Quer dizer, sinto, mas sem medo. De repente, ele ergue-se dos céus, acompanhado por um prolongado bater de asas. Será um pássaro feito de noite? Ou será ela própria, a noite, mascarada de pássaro para me iludir e guiar em descaminhos? Parece que ali, pousada, aguardava um instante em que a olhasse sem receios. O pássaro, ou o que quer que aquilo seja, lançou-se pelos ares e voa de costas, mantendo-me refém do seu olhar. Avanço. Faço deslizar na sua direção as rodas dos meus patins com a curiosidade de empurrar-me as costas e sem medo que me coloque pedras no caminho. O par de olhos amarelo encontrou numa árvore um novo pouso. Prossigo. Decido-me a confrontá-lo, mas o que vejo nos ramos da árvore é uma miúda? Sim. Nova demais para trepar estes troncos noturnos. Lá de cima, observa distâncias que parecem existir para além dos limites deste lugar. Com a mão na testa, como se o sol inexistente a incomodasse. Ignora a minha presença. Fico, por instantes, a observá-la. Veste-se com um tecido branco em forma de camisa para dormir, o que lhe deixa despida muita da pele do seu corpo e me provoca sensações inusitadas. Há uma força sem nome que através de mim quer trepar aquele tronco e saciar-se naquela fonte. Mas eu, jamais. Dominou-me. O que quer que isto seja, um pássaro, um mocho, a noite, eu, durante a noite, transbordou em meus gestos e crava as minhas unhas no carvalho, atirando-me em fúria de ramo em ramo. Trepo, parto, subo, lanço-me atrás da presa. Não faço por vontade, é a própria vontade que me usa, me vampiriza, me cega os sentidos. Já estou perto dela, quase. Mãe? Mãe. É a minha mãe. O tecido branco é afinal uma manta que envolve a criança, que ela embala nos braços. Canta-lhe para adormecer, mas aquela criança é grande demais para... Não caias. O ramo daquela árvore não era forte o suficiente para suportar o peso de ambos. Seguro com o meu braço direito a mão da minha mãe e com o esquerdo seguro o outro ramo e tento devolver os corpos à árvore. Não caias, mãe. Seguro-a, tento erguê-la, trazê-la de volta, assim, tirá-la do fundo. O perigo já passou. Passaram anos. O perigo já passou. Eu estou aqui há muitos anos a tentar trazê-la para cima. Sinto o pesar dos ombros, os braços a ceder. O perigo já passou. Abro mão da minha mãe. Mas o barulho que se ouve ao cair em terra não é o de um corpo nem dos seus pés. É madeira. Desço da árvore com o peso dos anos às costas. Perto das suas raízes está uma guitarra.
A minha guitarra sem cordas. A minha guitarra sem cordas perto daquela árvore. Começou a chover. Este banco é o meu carrossel de... É melhor ir andando. Vou escrever isto antes que me esqueça. O Lugar de Onde Se Ouve é um podcast do Projeto Creta, Laboratório de Criação Teatral. Este episódio foi escrito, interpretado e tem desenho de som de Denis Xavier e conta com a participação de Sofia Moura. O genérico é de Sérgio Delgado. O Projeto Creta é apoiado pelo município de Viseu através do Viseu Cultura. A ilustração que acompanha o episódio é de El Filipe dos Santos. Eu sou Ana Ceia de Matos, produtora de Creta. Podem ouvir este e outros podcasts de Creta em creta.teatrodacidade.pt.